Aqui bem na alça de acesso que sai da entrada de Atibaia, quilômetro 38,5. Tem um ribeirão que passa bem aqui debaixo da rodovia. Bem lá do outro lado do bairro Jardim Alvinópolis. Ele atravessa a rodovia, ele passa aqui debaixo. No tempo da chuva, uns dois meses atrás, um mês atrás, começou a afundar a alça de acesso aqui. Começou o barranco, a chuva comeu um pedaço do barranco aqui. Então a concessionária Arteris teve que mexer aqui, porque passa um ribeirão bem debaixo aí. Eles estão mexendo aqui pra arrumar, pra deixar tudo ok aqui, pra poder aterrar e asfaltar de novo, pra deixar construída a alça de acesso, né? Aqui é o lugar onde eles mexem aqui, ó. Eles entram com o caminhão aqui pra mexer. Improvisaram uma rua aqui, essa rua não existe. Que ali tem um muro aqui, né? Mas futuramente deveria ter uma rua aqui, mas não, acho que não é possível por causa do ribeirão que passa bem aqui, né? Do riacho, né? É uma mina d'água que passa debaixo da rodovia. Exatamente, uma mina de água, né? Rodovia Brasil Oficial BR-381, quilômetro 38,5, Atibaia, São Paulo. A Max Tour de Atibaia é bem ali, né?